Oi, gente, tudo bem, meus amores? Tô de volta e no vídeo de hoje tô aqui com esse cabelo que eu fiz umas mechas californianas e o cabelo ficou igual milho, bem detonado, nesse estado de tratamento. Então hoje eu vou aqui falar para vocês como foi a primeira lavagem, o que eu utilizei, como o cabelo ficou, se quebrou, se ressecou muito. Então o vídeo é sobre isso, tá? Sobre essa nova cor que eu fiz aqui, ó, essas mechas californianas. Mas ainda tem que fazer um pouco mais de mechas, tá? E só que antes, claro, precisamos tratar, recuperar esse cabelo para poder continuar fazendo essas mechas, se eu for continuar, né? Então hoje o vídeo é para mostrar para vocês o que usar, como tratar o cabelo que tá igual milho danificado, elástico, precisando aí de tratamento, tá bom? Então não corte, trate. Esse é o nosso tema de hoje, tá? Então continua assistindo o vídeo para você ver aí todas as diquinhas que eu tenho para vocês hoje. Bom, amores, antes de começar, já quero te convidar você a se inscrever no nosso canal. Venha fazer parte da nossa família. Clique em inscrever-se aqui embaixo e já clica no sininho do lado também, porque o YouTube vai te notificar sempre que rolar vídeo novo aqui, tá bom? Como vocês estão vendo, eu não sei se já saiu no canal o vídeo das californianas, mas se não saiu, vai sair o passo a passo de como eu fiz. E deram umas mechas até bonitas, ó. Ficou com um tom avermelhado, que era o tom que eu queria. E isso danificou muito meu cabelo, tá? Fazer essas californianas não deixou extremamente elástico, mas deixou, sabe, cabelo de milho? Ficou daquele jeito, bem sensível. Ele não tava totalmente elástico, mas se você puxasse, ele tinha perdido um pouco a elasticidade, ele quase que ficou elástico, mas não chegou a ficar. Porém, ficou um cabelo que muitas pessoas já cortam e desistem de tratar, porque realmente ficou bem danificado. Então, hoje eu vou falar como eu fiz o primeiro tratamento, o que eu utilizei, como foi isso. E então é isso, tá? Lá no Instagram eu tô mostrando todos os dias como ele acorda, como eu tô tratando, tá? Então, se você quiser me seguir mais em tempo real, vem pro Instagram, é @andreamonteiro02, tá? O cabelo, gente, ficou extremamente ressecado e quando você fazia chapinha, escovinha, ele não, se você enrolasse, ele fizesse umas ondas, ele saía rapidinho porque ele realmente ficou danificado e não tá segurando nenhuma finalização com calor, não tava. Então eu percebi que ou eu tinha que cortar esse cabelo, ou eu tinha que tratar esse cabelo e recuperar ele. Então, o que eu fiz? Antes de começar, um dia antes, de manhã, eu peguei o óleo de coco e apliquei daqui para baixo, só no cabelo danificado. Apliquei em eluvei, deixei bem molhadinho e fiz um coque. Passei o dia inteiro ontem com o coque no óleo de coco. Hoje, no dia seguinte de manhã, antes de lavar o cabelo, eu comecei fazendo pré-poo. O que é o pré-poo? É você pegar uma máscara que você queira da sua, do seu acervo aí que você gosta de utilizar e aplicar da orelha para baixo no cabelo, nessa parte aqui do cabelo, antes de aplicar o shampoo, antes de ir pro banheiro e molhar o cabelo. Um exemplo, eu quero lavar o cabelo, vou fazer pré-poo hoje, que foi o que eu fiz. Antes de eu ir pro banheiro, eu peguei essa escala aqui que eu amo muito. Essa é a escala Coquetel Brasil. Tem açaí, guaraná, melaço de cana, manteiga de Tucumã. Então, gente, eu gosto muito. Eu tenho várias escalas, essas máscaras mais baratas. Eu amo fazer pré-poo com elas. Então, eu peguei essa daqui e apliquei daqui para baixo, enluvei e deixei bem molhadinho esse cabelo. Deixei ele bem molhadinho. Fiz isso dos dois lados. Isso é o pré-poo. Aí você faz a pausa com esse cabelo de pelo menos uns 15 minutinhos. Aí depois disso você vem, passa shampoo, lava e trata normalmente. Então depois que eu fiz o pré-poo, lavei com o shampoo, a primeira coisa que eu joguei muito nessa parte do cabelo aqui, que é a parte que tá com as mechas, foi essa queratina aqui. Gente, essa queratina aqui é a Keratin Line da Soft Hair. Ela é uma queratina em gel,
tá? Só que ela dá uma recarga máxima de queratina, faz uma reestruturação na fibra capilar, que é da EFAC, a Max Repair, é uma reconstrução imediata. É uma máscara que tem um super efeito teia, mas ela dá um resultado super potente. Tá meio que estourando, ó, mas ela é assim. Gente, essa máscara é incrível. Ela é muito reconstrutora. Sempre que eu tô muito desesperada, eu uso ela. Ó, ela tem um efeito super teia, tá vendo? E o cheiro dela é maravilhoso. E ela desmaia, assim, o cabelo de uma forma. Ela nutre muito, mas também reconstrói e hidrata. É aquela máscara 3 em 1. Então, eu apliquei ela e eu já senti que o cabelo foi desmaiando, devolvendo aquela emoliência. Em cima dela, eu já vim aplicando essa baratinha aqui. Essa é da Ox. Gente, essa marca é bem em conta. Você encontra aí nas casas de cosméticos. Essa aqui é a Nutrição. Tá vendo? É a máscara de nutrição deles. É a Nutrição Intensa, com mais brilho, sem pesar os fios. Realmente não pesa. Essa máscara aqui, ela é liberada, sem silicones pesados, sem sal, sem óleo mineral. Ela é liberada, você pode usar e abusar. Ela também dá muito efeito parecido dessa aqui. Essas máscaras que eu vou mostrar, elas são reconstrutoras, mas têm um poder muito forte de nutrição. Então, apliquei ela e aí em cima da outra, enluvei e deixei. Aí eu vim com mais uma, só que essa tem colágeno para poder reconstruir bem. Eu vim aplicando a Extreme Repair da ProHAL. Gente, essa máscara é tudo de bom, essa máscara aqui, ó. Ela tem colágeno e o óleo de macadâmia. Ela é própria pós-química, é a linha pós-química da ProHAL. Você pode comprar com a ProHAL. E na ProHAL nós temos o cupom André Monteiro para você ganhar um cupom exclusivo, tá? Para você ganhar um desconto exclusivo, tá? Então eu utilizei ela. Ela também nutre muito, desmaia o fio de uma forma que você fica assim, sem palavras. E deixa muito sedoso. Porque eu precisava de reconstrução, nutrição potente e muita maciez. Então, essas três máscaras me dão tudo isso. Então, apliquei elas, fiz a pausa, enxaguei e condicionei. Eu condicionei com o condicionador Extreme Care da ProHAL, porque ele sela muito, deixa extremamente macio, sedoso e brilhoso. Então, cabelo tratado, nutrido e selado com o condicionador. Então, agora a gente vai para a parte de secar o fio. Quando o meu cabelo, como, né, ele tava bem danificado por causa do processo químico, o que eu fiz? Eu deixo ele secar 50%, depois que tá seco 50%, eu venho secando com a escova alisadora da Mondial, tá? Aí depois que eu tratei o cabelo, condicionei, agora eu vou mostrar os finalizadores e como eu utilizei. Tava com o cabelo seco. Eu tava com o cabelo úmido, né? Que eu tinha acabado de tratar. Então, eu vim já aplicando algumas coisinhas. Primeiro de tudo, eu apliquei esse fluido de queratina aqui, que tem lipídios do coco e colágeno, que me dá força, maciez, brilho e livre do frizz. Ó, esse daqui é do kit KW, tá? E eu utilizei ele no meu cabelo, é da Rubelita. Você tem o cupom André Monteiro 15 para ganhar 15% em qualquer comprinha no site da Rubelita, tá? Use o nosso cupom lá. Então eu utilizei esse leave-in aqui, que ele é muito maravilhoso, é um fluido de queratina, que é daquele kit Hydrates que o Carlos Wendel fez em collab com a Rubelita. Muito reconstrutor e maravilhoso. Apliquei bastante só nessa parte do cabelo. E aí, eu já vim em cima dela aplicando o liso mágico. Eu quase nem uso esse liso mágico, tá vendo? Tá quase na metade. Esse daqui te dá 14 benefícios. Gente, ele é muito bom por ser líquido, não vai pesar e reconstrói super o fio. Ele dá muitos benefícios, sem falar da tecnologia ATH, que é a linha trata e hidrata, que só tem na Rubelita. Então, eu apliquei ele também bastante daqui para baixo. E usei um leave-in em creme. Esse aqui é o BB Cream da Rubelita, maravilhoso. Esse te dá 10 benefícios, é muito bom.
Tem pantenol, que é bem hidratante, e o ácido lático, que ajuda a alinhar mais rápido o cabelo e deixar bem selado o fio. Então, eu utilizei uma quantidade dele também, desse BB Cream aqui. E esses foram os finalizadores que eu utilizei. Gente, depois que eu passei isso no cabelo, eu penteei e deixei secar o natural 50%. E depois disso, eu vim secando com a escova alisadora da Mondial, que já tem resenha aí no canal. Se você não viu, vai conferir. E, gente, o resultado foi esse aqui. O cabelo tava muito gritando. Essa parte aqui que tá com as mechas californianas estava extremamente ressecada, que quando eu secava com o secador chapinha, que passava a mão assim, ó, nem parecia cabelo. Sabe aquela coisa áspera? Gente, o cabelo tá macio, tratado. Eu quero ver se eu consigo mostrar brilho, brilho para vocês. Mas esse cabelo aqui, ó, das californianas, apesar de estar um pouco danificado, ficou super brilhoso. Dá pra ver que tá bem brilhoso a fibra? Gente, me surpreendeu. Essa misturinha salvou o meu dia. Eu sempre faço várias misturinhas de máscara quando eu tô com o cabelo mais danificado, necessitando de um tratamento mais potente. Eu sempre faço assim, gente. Isso não é de hoje. Ó, você consegue ver que tá bem brilhoso? Apesar de tudo, o cabelo tá brilhoso, ó. Você vai ver que a raiz tá brilhosa, mas esse que tá com as mechas também, ó. Então, eu consegui com esse tratamento selar o fio, deixar o cabelo macio e selado, como eu tava querendo e precisando. Gente, então é isso. O vídeo hoje foi só para falar como eu fiz, como eu consegui recuperar esse cabelo. Agora eu que lute, né, para deixar esse cabelo bem recuperado. Ó, eu tenho que recuperar ele porque aqui por dentro tem alguns lugares que eu quero fazer mechas por dentro também, porque as mechas estão mais nas pontas e por cima, ó. Então é isso, meus amores, eu fico por aqui. Só queria trazer esse tratamento para vocês, que nem sempre você precisa usar produto importado, produto caro. Vocês viram que eu usei máscaras, produtos baratinhos aqui. Vários baratinhos, então fica a dica aí pra vocês, tá bom? Não vai embora sem se inscrever no canal, sem deixar um joinha no vídeo pra mim, que ajuda bastante, é de graça, tá? Um beijo grande, comenta aqui se você já conseguiu recuperar o seu cabelo também. Fiquem com Deus, tchau, tchau e até o próximo vídeo.